Sábado, 25 de fevereiro, 9 da manhã. Um dia lindo aqui na Flórida hoje. Nenhum sinal de carnaval. E eu vou na academia rapidinho. Uma hora de academia, feito. Adoro acordar cedo porque sobra bastante tempo durante o dia pra gente fazer uma porrada de coisa. Acordei às 6, perdi um tempinho em redes sociais, editei o vídeo de ontem, comi, vim pra academia e agora tô indo fazer umas imagens, uns timelapse pra ilustrar o vlog. São 10h30 e tem bastante coisa pra acontecer hoje ainda. Chegando em Hollywood Beach agora, bastante gente indo pra praia. Como talvez vocês consigam ver atrás de mim. É uma cidade que fica um pouquinho ao norte aqui, um pouco ao norte de Miami. Tem uma praia bem legal, com bastante faixa de areia. E tem uma calçada aqui onde as pessoas vêm fazer exercício. E lá embaixo tem alguns bares, restaurantes e uma pracinha onde eles fazem show no final do dia. É bem legal, vale a pena vir curtir. E agora eu preciso achar algum lugar bacana pra fazer imagens. O seu Zé já chegou? Acho que em cima daquele pier ali pode ser legal. Achei o primeiro lugar pra fazer as imagens. Eu tô aqui em Hollywood, aqui tá a praia. O mar tá bem calmo hoje. Aqui tem uma câmera. E ali tem outra. Vamos ver se vai ficar legal. Dá vontade de pular ali um pouquinho. Americano adora essas coisas old school. Afinal, eles ainda usam fax aqui. Tá rolando um campeonato de futebol aí aqui. Em outra parte da praia aqui agora, onde tem os bares aqui e pra lá. Uma quadra de vôlei de praia aqui. E o marzão lá atrás e um troço pra se pendurar aqui. What you want from me? Is it my body? Is it my soul? And what is it I can do you for? Should I count down the days till you're knocking at my door? And could it be I'm no longer lost? As duas últimas imagens que eu estou fazendo. Uma. Por mais que a vontade de tomar uma gelada num barzinho desse, depois um mergulho no mar, esteja grande, são 11h30 e a 1h30 eu tenho uma reunião com um investidor chinês lá em Miami, então eu preciso disparar rápido. You remember where we were this time next year? You remember who I am when I'm home, my Cheguei aqui aonde vai ser a reunião, almoço. Deve ser o único restaurante de Miami que não tem um ar-condicionado. Eu tô de calça jeans preta e camisa cinza. Tá bem agradável nesse calor de 35 graus. A limonada deles com morango, pelo menos, é boa. Sem álcool para reunião. Ótima reunião almoço com um provável investidor ou um potencial investidor para novos projetos aqui. Agora indo para casa, mas antes passar para levar uma guloseima. You remember where we were this time next year? You remember who I am when I'm home by? When I'm home by?
Tá pronta? Agora a gente tá indo pro aniversário e por hoje é isso.